A versão com o Rod Lima e com o Rogério Minotauro. Ele passou bocejando por trás do árbitro, velho. Tipo, é. E é verdade, né? Vamos, véio, vamos lutar aqui, já eu vou dormir. É. E pra, né, só pra gente lembrar, peso combinado até 90 quilos, então o Popó tá um pouco, né, mais acima do peso que a gente costuma ver. Vamos Começou. Lá, começa o combate, hein? Bambam já começa meio ansioso ali, movimentando. O Popó já entra a primeira esquerda, tentou jogar à direita. Bambam movimenta. Opa! Levantar a mão, a Maria Eugênia pode entrar. A primeira já foi. Contagem aberta pro Bambam. O Diana levantou a mão, Maria Eugênia entra. Quer fazer o bolão do tempo aqui, Anaís? Não tem limite de knockdown, né? Só lembrando isso. Mas eu acho que vai ser rápido. Eu acho que essa é a estratégia de Bambam. Lá vai o Popó. Vai pra cima, encara, joga a mão esquerda. E ele vai sem piedade, ó. Ele não vai esperar nada, ele vai resolver rápido. Bambam tá desesperado, perdeu, entrega um GPS pro Bambam, tá perdidinho no combate, já caiu nas cordas, mais um knockdown. Se desequilibrou, não foi? Ele desequilibrou ali. Desequilíbrio, é que tá molhado o chão. É. Ó, contagem aberta pra ele, vai se levantar. Acabou! Acabou! É o Acelino que tá macetando e ele maceta sem dó. Popó! Acelino, Popó Freitas. Atropela a estratégia de... Por gentileza, dê sua opinião sobre o vídeo nos comentários. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Deixe o like. Comente e compartilhe esse vídeo. Muito obrigado. Equipe CuraYouTube.